E morreu nesta quinta-feira, aos 96 anos, Pergentino Vasconcelos, fundador do Centro Universitário do Espírito Santo, Nesc, de Colatina. Doutor Pergentino foi internado na última segunda-feira, dia 15, para uma cirurgia para conter uma infecção no trato biliar, mas não resistiu e morreu nesta manhã. Pergentino foi um dos pioneiros na educação superior das regiões Norte e Noroeste do Espírito Santo, ao criar, no ano de 1966, o Centro Universitário do Espírito Santo, Nesc, em Colatina. Ele deixou dois filhos, dez netos e dezesseis bisnetos. Um dos netos do senhor Pergentino é o deputado estadual Renzo Vasconcelos.